Olha essa bola pra cima do DeAndre Jordan, que tentou o bloco. Hoje não, menino DeAndre. DeAndre. Beleza, aqui é o Jota para mais um vídeo do canal, de volta com os playoffs da NBA. Série empatada contra o Los Angeles Clippers em 2-2. É, cara, pau tá comendo. Vamos pro quinto jogo aqui dentro de casa, né, em Oklahoma. Lembrando que agora são jogos alternados, né? Um aqui e um lá. Se for preciso, nós vamos pro sétimo jogo, que vai ser aqui dentro da nossa casa. Então, vamos tentar vencer esses dois jogos agora, vencer aqui em casa e depois vencer o próximo lá em Los Angeles, né? E fechar a série em 4-2 pra gente dar aquela descansada e enfrentar o próximo time, que provavelmente vai ser o Golden State, né? Que tá enfrentando o Utah Jazz, beleza? Então vamos lá, playoff da NBA, seguindo. Vou dar uma olhada aqui rapidinho no time do Los Angeles, ó. Chris Paul, DJ Redick, Wesley Johnson, Blake Griffin e DeAndre Jordan, né? Não teve muitas mudanças. O time tá preparado hoje para vencer, hein? Treinamos bem essa semana, então viemos aqui para eliminar o time do Los Angeles Clippers. Então a bola já vai subir para mais um jogão e vamos aí para os playoffs da NBA. Ilyasova, bela bola, Ilyasova, vou dentro, calma. Eu vi o Westbrook. Isso, garoto. Vai de novo. Para três. Isso, vem. Isso, garoto. Jumpiei. Ai, não caiu. Adams. Rebote ofensivo. Que rebote, hein, garoto. Calma, Hanson. A parede vai vir. Calma, calma, cara. Olha, pra três. Pra três. Release the Kraken. Release the Kraken. Começou quente aqui o menino Russell Westbrook. Olha, Griffin. Peguei. Bloqueado. Não na minha casa, neném. Olha o Russell. Olha o Russell. Russell Westbrook. Pra três. Ai, não caiu. Volta, volta, volta. Com um pontinho só o menino time até o momento. Meio do primeiro quarto. Jogo frenético. Tá passando muito rápido pra três. Vamos tentar acalmar esse jogo aqui, né, cara? Esse jogo aqui tá muito corrido. Calma, passa lá, passa lá. Picado. Olha que passe maravilhoso no Collison. Meu Deus do céu. Alá, Rajon Rondo, ó. Se liga. Que passe. Alá, Chris Paul. É isso aí. Vamos iniciando, então, o segundo quarto. Não sei se alguém vai falar. Acho que não, né? Mesmo se for falar, não vou deixar, não. Devo cortar essa parte aí no vídeo. Westbrook. Chega lá, chega lá. Calma. Vem. Calma, a parede vai vir. Calma, espera. Levanta, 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 levanta. Ai, meu Deus, eu não acredito que a gente errou essa olha aí, cara. Ah, não, Chris Paul. Olha o Blake Griffin, caiu, né? Tinha que cair, claro, né, Tio K? Claro que tinha que cair. Calma, Morrow. Westbrook. Westbrook. Westbrook pra cima do Chris Paul. Wendell on pra ele. Russell Westbrook, você viu como ele tá, cara? Moleque, o cara não quer perder, né? O menino Westbrook não quer perder. Vem, vem, Morrow. Morrow! Morrow! Demorou muito. Calma, vem. A parede veio. Isso. Olha, no Westbrook. Meu Deus. Release the Kraken. Tá demais. Bela bola. Jumpiei. Bela bola, Russell. Excelente. Excelente bola, hein? Maravilha. Calma.
Calma. Excelente. Cravou de costas. Enterrada reversa dentro do garrafão. Tô concentrado aqui, cara. Não quero perder esse jogo. Imagens da cidade de Oklahoma. Lá no fundo, ó. Vocês estão vendo aí a arena? 63 a 53. Vamos manter esse ritmo. Aro, rebote. Boa, Adams. Rapidinho, Ilyasova, eu vi Oladipo. Oladipo, vamos pra três? Pra três, Victor Oladipo. Tirou a bola. 58 a 69. O time tá jogando bem, não acertei nenhuma bola de três ainda. Tá difícil. Boa bola, hein? Vem fazer aqui, vem. Vem fazer parede pra mim, vem, garoto. Vem, isso, garotinho. Tô saindo do piquenho. Ilis é perfeito, essa bola vai cair. Olha, não. Calma, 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 recuperei, vambora. Não. Boa, Oladipo. Vem comigo, eu vou olhando. Sai. Meu Deus! Olha essa bola pra cima do DeAndre Jordan que tentou. Tentou o bloco. Hoje não, menino DeAndre. DeAndre, olha esse malabarismo do garoto, ó. Meu Deus! Que isso? Tá procurando até hoje. Tá mal. Parede canto e canto. Caraca, os caras não fazem o pequeno certinho. Picado. Belo passe. Quase que ele foi bloqueado. Belo passe. Belo passe do menino Russell. Vamos aqui, vamos crossover. Calma. Segura. Cante. Caralho. Eu tô vendo. Bora, Levan. Levan, daí. Aro, rebote. Ofensivo. Bora. Cameron Payne pra três. 20 pontos já pro menino Timo. Vou tentar aqui jogar off-ball. Vou dentro. Levanta. Ai, Levan, era pra levantar, mas foi lá e cravou, garoto. Era pra levantar, Levan. Levanta. Olha o pick and roll, cara. Calma. Adams. Ai. Vou pegar. Bloqueado. Aqui não, neném. Não. Caiu. 96 a 84. Calma, não. E foi dentro. End one, essa bola caiu. Oladipo. Calma. Bora, Oladipo. Oladipo, na linha de 3. Pra 3. O Ladipo tá quase se recuperando totalmente, né, cara? Ele ataca aquela cruzinha verde. Passei. Isso, bela. Ah, não. Turnover não, velho. Ai, Blake Griffin. Ele não perdoa, né? Ainda mais estando sozinho assim. Ele não perdoa. Marcando o Ashley Johnson. Cheguei. Calma. Protegido. Ai, não, Russell. Pô, Russell. Tá perdendo na corrida, cara. Que isso? Adams, acorda, Adams. Acorda, Adams. Olha o Adams, velho. Os caras tudo parado. Porra. Boa, Russell Westbrook. Bela infiltração. Cabeça de garrafão. Que arremesso maravilhoso. 118 a 108. Freando os caras. Bom, fui pro banco aí. Vantagens são de 10 pontos, né? Acredito que, né, não dê pra tirar. Até dá, né? Mas só bolas milagrosas. Ó. Não cai. Então a vitória vai ser nossa. É isso, fim de jogo, vitória do Oklahoma City Thunder. Abrimos aí então 3-2 na série. Agora vamos viajar para Los Angeles, né? Para mais um jogo lá. E se vencermos, finalizamos a série e passamos então para o segundo round, beleza? É isso aí, rapaziada. Vamos lá então para o sexto jogo, né? Sexto jogo contra o Los Angeles Clippers, né? Fora de casa, no Staples Center, em Los Angeles. Denis Rosa está de volta. Tô nervoso. Eu já tô preocupado, por quê? Porque o próximo round provavelmente vai ser o Golden State, né? Então eu tenho que me concentrar em eliminar os Clippers agora e depois já me preocupar com o Kevin Durant, né? É difícil a vida no West. Dá uma olhada no time pra ver se tem mudanças. Eu acho que não, né? Chris Paul, Jamal Crawford, olha ali, ó. Crawford titular, hein? DJ Redick que vem de titular aí na posição 2. Acho que todo o playoff, né? Até agora. Crawford acabou entrando como titular. Teve alguns jogos bons aí.
e agora vai ser titular nesse jogo 6. A bola vai subir e vamos para mais um jogo dos playoffs. Marca no Wesley Johnson, hein? Olha, Blake Griffin de longe assim. Boa! Westbrook. Westbrook. Ai, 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 peguei! Meu Deus! Uma vida inteirinha pra pegar um putback dunk. Minha primeira putback dunk. Meu Deus, eu nem lembro quando foi a última vez que eu consegui pegar uma putback dunk assim, né, cara? Uma dunk assim no rebote. Que bola maravilhosa! Que momento dos playoffs vai vivendo o menino Timo Smith. Meu Deus. Não, não, não. Já dá a resposta, né? Pega esse rebote. Boa, Adams. Bora, Ilyasova, Ilyasova. Bela bola. Calma. Passou, passou. Eu vi, Adams. Crava lá em cima, garoto. Oladipo. Calma. Oladipo. A parede veio. Oladipo, abri aqui, ó. Ó, bela bola lá em cima, garoto. Tá se recuperando, né? Pelo visto, o Oladipo tá 100%, né? Mas sempre tem aqui... Oladipo, daí... Meu Deus, ele voltou! Ufa. Pega essa... Olha o Chris Paul sozinho! Estão de sacanagem comigo, né? Estão de sacanagem. Parede veio, bate na massa. Calma. Solta no Leverno aqui, solta. Solta no Leverno aqui, Payne. Olha lá, por isso que eu não gosto do Payne. Ó, ele segura muito, cara. Calma. Calma, trabalha. Calma, eu tô vendo o Robertson. Vamos. Vamos, Robertson. Pra três. O Ford tá marcado, tá marcado, tá marcado. Não, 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 não. Look down defense. Look down defense. Peguei. Bloqueado. Ah, rebote. Boa, boa, Kanter. Boa, Kanter. Contra-ataque. Bora, Kanter. Pra frente essa bola, né? Eu não gosto do Payne batendo bola, cara. Ele mata muito tempo. Quando ele solta a bola, tá faltando poucos segundos, ó. Tem que pedir, tem que tirar a bola da mão dele, senão ferrou. Bora, Robertson. Kanter. Bora, Robertson. Calma, Robertson. Robertson, Robertson, vai. Vamos pra três. Pra três. Ui, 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 ui. Saindo do pequeno. Boa, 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 Kanter. Ai, ai, ai. É um armador preso num corpo de um ala, né? Vocês sabem. Olha esse passe, hein? Carter Jr. não leva muito. Westbrook. Chegar. Isso, belo giro aqui, ó. Belo giro pra enganar a marcação. Pra três. Aro, rebote. Ah, não, no tapinha. Tapinha foi de quem? Foi do Jordan, né? Foi do Jordan, a bola é nossa. Ai, fui pro banco. Fui pro banco, 41-28. 41-28 é uma vantagem muito boa. Só quero ver se o time vai segurar, hein? Ah, não. Não, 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 não. Ah, Tio K, não, não. Não, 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 não. Não, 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 não. Eu não acredito que... Ah, é a vantagem. Eu não acredito. Não. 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 Hell no. Não. Não. I refuse. No. No. Quando a Tio K quer mexer os pauzinhos, né? Não tem como, cara. Como a vantagem. Perdemos a vantagem, velho. Aí... 41-28, se eu não me engano. Ah, essa bola que cai, cara. No, God, please, no! No! Tentar manter o ritmo, né, cara? Ele deu até uma desanimada. Balde de água fria, cara. É, Jake de longe. Aí, ferrou. Ferrou. Já viraram o jogo? Já botaram vantagem? Tá tudo certo, né? Pro giro aqui, vambora. Bora, Kanter. Kanter. Excelente jump, chorou e caiu. Bom, vamos voltando aí então pro terceiro quarto, 55-54. O time conseguiu cortar a vantagem que tava crescendo, né? Depois da putaria, putaria que a 2K fez. Vê se a gente anima. Oladipo, vem aqui, garoto. Não? Então vai dentro. Oladipo. Deu ar, o rebote é meu, ofensivo, crava. Crava lá em cima.
Aí cheguei. Boa, garoto. Rebote. É meu. Vamos. Westbrook. Devolve. Devolve aqui em mim. Vamos pra três. Parede. Ai, Collison. Não é assim. Vem comigo aqui. Westbrook. Pra três. Olha a vantagem, velho. É de chorar. 73-68. Quero só ver que putaria que a 2K vai fazer quando eu voltar, cara. Eu tô até com medo de simular, sério mesmo. Tô com medo de simular. Rebote. Boa, Ilia Sova. Rápido. Excelente. Vamos dentro do Chris Paul. Sai daí. Ah, não. Como assim, velho? Ah, a barrinha tava cheia, vocês viram? Não errei o tempo da barrinha. Eu prestei atenção. Como assim ele soltou essa bola toda escrota assim, tio Kay? Isto é a maior putaria! Putaria! Marca aí, Ilyasova, deixa... Excelente, cara! Vamos contra-ataque, Russell, Oladipo. Bora, Oladipo. Oladipo, vai dentro. Caiu. Vai dentro. Westbrook, vem comigo aqui curtinho, excelente, passa lá, passa no meio, já fui. Opa, caiu, ninguém passou, vocês viram os caras olhando literalmente. Russell, low, bora Russell, Westbrook lá em cima pra mais uma bandejinha, hein. Cheguei. Aro, rebote, boa Adams, rapidinho Adams. Isso, garoto, vou dentro. Eurostep. Cadê minha falta? O Cripo vem só no corpo. Westbrook, vai dentro, garoto. Aí, rebote ofensivo. Adams. Excelente, Adams. De novo, o Cripo foi só no corpo. A parede vai vir aqui, ó. Vem. Bate na massa, Cripo. Excelente. No giro. Vou dentro. Bandejinha. Ui, quase que eu fui bloqueado pelo... Oladipo. Oladipo, levanta. Aí, Oladipo. Vambora, pra três. 59-61. Vem. Westbrook. Belo passe. Tá bom. Calma. Picado com o Westbrook dentro do garrafão. Westbrook. And one do Westbrook. Release. The Kraken, ainda dá, eu acredito. Três pontinhos. Crawford. Rebote. Ai, não. Calma. Russell, vem comigo aqui, vem. Ai, quase que eu não pego essa bola. Eu vou dentro. Crava lá. Não tem bandeja, não. Crava. Aí já era, né? 115-109. Oladipo. É, já era. Vai fazer a falta aí, mas já era. Vamos recolher as crianças. Triple-double pro menino Timo Smith. 115-109. Foi até pro banco já. Esse jogo já acabou, né? 119-109, né? Fim de papo, derrota, então, pro Los Angeles Clippers, né, tio? Que mexeu os pauzinhos, sim. Né, teve momentos aí do jogo que foi sinistro. Mas enfim, bola pra frente. Sétimo jogo dentro de casa, obrigação nossa. Dando uma olhada aqui na box score, olha o Crawford, cara, com 39 pontos. Né? Olha isso, velho. Jogou demais nesse jogo. Bom, galera. Terminei com triple double, né? 27 pontos, 12 rebotes e 10 assistências. Plus minor nem foi ruim, né? Foi com 1 ali, então. Sim. Joguei no jogo equilibrado, né? Porque a 2K não conseguiu. Me ferrar quando eu tava em quadra, né? Então eu mantive um jogo alto, né? No nível bom. Bom, galera, eu vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado de mais um vídeo. Se você gostou, não esqueçam de fazer aquela avaliação de sempre, né? Com o seu like e o seu comentário, que é sempre muito importante. Vamos lembrar vocês aí que no próximo jogo jogaremos um jogo 7 dentro de casa contra os Clippers, beleza? Então temos que vencer. Se vencermos, passamos pro próximo round dos playoffs da NBA, beleza?
Vou ficando por aqui então. Valeu e fui!